Então se prepare, porque provavelmente você verá o vídeo mais importante da sua vida nos próximos minutos. Foi exatamente nesse dia que tudo começou. Eu lembro com lágrimas nos olhos. Foi surpreendente e motivo de choro por todos. Estávamos na casa dos meus pais, dos avós do Pedro. Como de costume, a família toda reunida para almoço de domingo. Eu, meu esposo, meus irmãos, meus sobrinhos, a casa estava cheia. E todos sentados à mesa para iniciar a refeição quando, de repente, Pedro me dá um bilhete e fala em voz alta: "Mamãe, lê o bilhete em voz alta." Fiquei totalmente sem graça, pois Pedro, meu filho mais novo, só tinha 5 anos na época. Insistentemente, ele repetia: "Mamãe, lê o bilhete." Nesse momento, todos já estavam olhando para mim. Foi quando fiquei sem saída e resolvi ler o bilhete, que estava escrito assim, do jeitinho dele.